Bem-vindos de volta ao canal. E eu quero saber aí de você se você sentiu saudade. Porque eu senti saudade. Fiquei um mês aí fora fazendo intercâmbio, então dei uma parada nos vídeos que eu estava acostumada a postar no canal, né? De beleza, de estudo, de dicas. Mas calma aí, gente, voltei agora. E agora estou de volta para o canal. E, gente, sobre o intercâmbio, eu tenho muita coisa aí pra falar pra vocês. Eu vou postando os vídeos. Tenho alguns vlogs ainda pra postar, porque lá em Londres não deu tempo de eu ficar editando e postando e tal. E vai ter o tour pela escola, que ficou muito legal, que eu entrevistei os professores, as minhas amigas. Então vai ficar muito legal, eu vou postar tudo pra vocês ainda aqui no canal, tá bom? E hoje eu estou aqui com um vídeo de mitos de beleza. Tenho certeza, você que tá me vendo já ouviu da sua avó, da sua mãe, algum mito de beleza. Então eu separei hoje aqui alguns, tá, gente? Só de beleza eu quero focar hoje, pra mostrar pra vocês, porque provavelmente você acredita, mas não deveria acreditar. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo e, se gostarem, não se esqueça de deixar o seu curtir aqui e se inscrever no canal para receber mais vídeos, os vídeos novos. Não se esqueça também de ativar a notificação aí no sininho do seu celular. E fique agora com esses mitos de beleza. O primeiro mito é: depilar a perna com gilete, né, com a lâmina ali, deixa o pelo mais grosso. Gente, não é verdade. O que acontece é assim, quando você depila sua perna com gilete, né, que é a marca, na verdade, né, todo mundo tá acostumado a falar gilete, né, mas é lâmina lá e tal. Então, assim, acontece, você acaba tirando apenas a ponta dos seus pelos, a raiz, ela continua ali. Então, dá a impressão que o seu pelo tá mais grosso, mas não é. E quando você tira, depila com cera, ela tira da raiz, né? E quando o pelo vai nascer de novo, ele começa da pontinha, e a pontinha é realmente mais fina. Por isso que dá essa sensação que depilar com cera deixa o pelo mais fino, mas não é verdade. E que acontece também, tem pessoas que têm o pelo realmente mais grosso. No meu caso, eu nunca depilei minha perna com cera, nunca, nunca, nunca. Sempre foi com a lâmina, né, e tal, com a gilete. E meu pelo sempre continuou a mesma coisa, meu pelo sempre foi muito fino. Então, se você tem um pelo grosso, né, já vai, você vai achar realmente que é a gilete, mas não é. Não tem realmente relação, ou seja, isso é um mito, ok? Esse mito aqui, eu tenho certeza que a sua mãe já te falou muitas vezes isso daí. Quando eu era pequena, minha mãe me falava direto: Michelle, tem que pentear o cabelo 100 vezes antes de dormir pro cabelo ficar mais bonito, o cabelo ficar com mais brilho. Então tinha que escovar lá 100 vezes ali, né? Lógico que eu não era obrigada a fazer isso, mas eu acreditava nesse mito. E, gente, isso não é verdade, porque quanto mais, principalmente, se você tem um cabelo com luzes, né, um cabelo com química, ele já é um cabelo fragilizado, um cabelo mais fraco. Então, se você resolve pentear o seu cabelo, tipo, 100 vezes, você vai detonar com ele, você vai quebrar ele mais ainda, né? Porque acontece, se o fio já está fragilizado, esse movimento, a escova de ficar passando toda hora, vai facilitar a quebra do fio. Então, esse mito não é verdade. Fazer as unhas toda semana ali, né, tirando as cutículas, deixam as unhas mais fortes? Não, não é verdade, gente. Se você tira a cutícula toda semana, pelo contrário, o que vai fortalecer, deixar as unhas compridas, deixar as unhas fortes, é o que você ingere, é a sua alimentação. Então, o que tem a ver? As vitaminas. São as vitaminas que deixam as suas unhas mais fortes, vitaminas, proteínas e tal. Sabe quando o seu rímel tá seco e você fica ali batendo ali pra tentar pegar mais produto? Você não precisa fazer isso, porque quando você faz isso, não está certo. Ao contrário, se... Gente, eu confesso pra vocês que eu já fiz isso muitas vezes e eu não sabia que não podia fazer isso. Por quê? Quando você faz esse movimento, colocar e tirar, colocar e tirar, você tá entrando ar, na verdade, no produto, certo? E isso vai favorecer para que entre ar no produto, deixando ele, a sua máscara de cílios, mais seca. Não está certo você fazer isso, tá? Não faça isso. Mais um mito: quando você arranca um fio branco da sua cabeça, pode nascer mais fios, ou seja, não arranque. Gente, isso não tem nada a ver. Se você arranca um fio branco da sua cabeça, não tem nada a ver essa coisa de nascer mais fios brancos, sabe? Porque imagina, se você arrancasse, você nunca ia ficar careca, né? Sempre ia nascer fios ali, né?
Então, assim, não tem realmente conexão. Se você começar a arrancar esse fiozinho branco que aparece ali, você vai ficar careca, né? Ficar arrancando todos os fios do seu cabelo, né? Então, não. Não faça isso, não arranque. Esse mito eu sempre escutei. Não se pode lavar os cabelos todos os dias. Gente, juro pra vocês, eu sempre acreditei que isso era verdade. Mas aí eu fui no médico, e esse médico é reconhecido no mundo inteiro de cabelo, e ele me falou assim: você deve lavar o seu cabelo todos os dias. Eu até falei, caramba, mas como assim? Ele falou, se você não lava o seu cabelo todos os dias, vai acumular sebo. E se acumula sebo, o fio, ele não nasce. Então acaba criando uma barreira ali pro crescimento, ou até para nascer novos fios. Então cria uma barreira ali no seu couro cabeludo. Por isso você deve lavar o cabelo todos os dias, né? Esfregar, estimular o couro para tirar esse sebo aí, né? No frio não é necessário passar protetor solar no rosto. Nada a ver, gente. O frio, ele também queima. Então, assim, por exemplo, no começo do ano, quando eu estava na Argentina, gente, a neve, ela queima como se fosse areia de 40 graus, assim, um calor na praia, assim, sabe? Então, queima sim, e quando estiver frio, passe protetor solar. O protetor solar deve ser passado todos os dias, né, gente? Então, não caia nesse mito. Último mito: quanto mais creme no cabelo, melhor a hidratação, melhor o resultado. Não tem nada a ver também isso, isso é um mito. A hidratação depende do produto que você está usando, os componentes desse produto. A quantidade não tem nada a ver. Eu confesso também que eu já fiz isso, tipo, pegar um monte de produto e tacar no meu cabelo achando que ia ficar melhor o resultado. Pelo contrário, você pode até prejudicar, né? Deixando o cabelo mais oleoso e tal. Então, você tem que inserir a quantidade recomendada, que é aqui na palma da mão e tal, suficiente para conseguir fazer hidratação nas mechas, né, sem exageros, e deixar o tempo de pausa aí mínimo, né, para ter esse efeito da hidratação. Então, o que vai interferir no resultado é o produto e não a quantidade. Gente, então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desses mitos aí. Você aí me conte aí nos comentários se teve algum mito aí que você acreditava, se você já passou por algumas dessas situações e descobriu agora que não era verdade, beleza? Beijos pra vocês e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!